Essa nova minissérie da Netflix vai te deixar irritada do começo ao fim. Essa é uma daquelas minisséries de suspense que vai fazer você dar play e não querer parar mais. Ela tem uma história muito revoltante, mas que ao mesmo tempo tem um desenrolar muito bom. E hoje eu vou falar sobre uma família quase perfeita, sem spoilers no começo do vídeo, da metade pro final, com spoilers, que eu quero debater sobre aquele desfecho. Mas antes de começar a falar sobre ela, deixa o like, que é muito importante. Se inscreve no canal para próximos conteúdos de séries e de filmes. E comenta lá embaixo se você pretende assistir a minissérie, que eu quero muito saber. E pra quem não sabe, essa minissérie de 6 episódios é baseada no livro de mesmo nome, Uma Família Quase Perfeita, que é um best-seller aí, muito vendido lá na Suécia. E assim como o livro, que dizem que é lento e bem denso, a minissérie também pega essa essência e traz aqui pras telas. Só que assim, eles conseguem fazer uma trama que você não desgruda desde o primeiro episódio. Você quer saber onde aquilo tudo vai terminar. É uma coisa que te prende demais. E a história já começa com uma cena que vai dar gatilho em muitas pessoas. Eu já acho até legal avisar agora no começo do vídeo, já que a série aborda a temática de abuso sexual. E eu sei que tem gente que não gosta e que tem gatilhos com isso. E nos primeiros 5 minutos do primeiro episódio, a gente já viu uma menina de 15 anos sendo abusada ali. Então, é uma coisa um pouquinho pesada de ser vista. A cena em si não é uma das mais pesadas, mas só de você imaginar o que tá rolando ali é pesado. E depois disso, a gente tem um salto temporal de 4 anos após esse acontecimento. E a gente vê a história da série sendo contada pela perspectiva de 3 pessoas diferentes. No caso, a filha, o pai e a mãe. E todos têm visões diferentes da mesma situação, né? Então assim, a gente vai ver todo o período de tempo aí que a série se passa sendo abordada um pouco pela perspectiva do pai, da mãe e da filha. E isso aparece na tela, tá? Quando a gente tá vendo a perspectiva de cada um. Então é muito fácil identificar o que a gente tá vendo. E assim, nem todos os narradores ali são confiáveis, né? Então a gente tem que tentar acreditar em algumas coisas, talvez a visão de alguns deles não seja uma das mais verdadeiras, ou não, ou é, sei lá, só assistindo pra vocês descobrirem. E a nossa personagem principal aqui é a Estela, uma jovem de 19 anos que tá saindo com o Christopher, e numa certa madrugada, ela acaba ali chegando em casa toda estranha. Pouco tempo depois, ela é presa pelo assassinato do Christopher. E essa prisão abala os pais da Estela, porque, tipo, é a filhinha dele, será que ela realmente mataria alguém? E enquanto eles estão pensando nisso, a gente também desenrola o Adam descobrindo que a esposa dele, a Ulrika, tá traindo ele com um colega ali dela, e isso deixa um climão pesado. Porém, eles vão ter que se unir pra tirar a filha da cadeia e descobrir a verdade envolvendo a tal morte do Christopher, né? Então, assim, quem matou o Chris? Eles vão tentar correr atrás pra descobrir e soltar a filha dele. Só que essa família é cheia de problemas, e à medida que a gente vai avançando nos episódios, a gente vai descobrindo o quão fundo é o buraco dessa família, sabe? Mas é divertido a gente acompanhar todo esse desenrolar, porque os personagens são mais complexos do que a gente imagina em alguns momentos, e outros até são um pouco mais básicos, e isso é legal. A série consegue colocar um mistério grande no começo e desenrolar mistérios que a gente não imaginava que desenrolariam no final. Tanto que uma coisa que eu gostei muito aqui é que a série cobre todas as lacunas possíveis com as perspectivas de cada um dos personagens. Então a gente vai ver uma linha temporal aqui um pouco desnivelada, que sempre se repete, só que em locais diferentes e situações diferentes, mas tudo no final acaba se conectando de uma forma que não fica ali coisas em aberto para serem resolvidas depois. Na verdade, tudo se encaixa. E as linhas temporais até podem ficar um pouco confusas no começo, mas no final, prometo que tudo vai fazer sentido. E assim, pelo que eu li sobre o livro, né, que eu procurei um grande resumão para saber se era igual a série, as coisas são muito parecidas. Poucas coisas se alteram em relação à série. Tanto que eu acho que o livro tem umas cenas um pouco mais gráficas, pesadas do que a série. A série tentou amenizar isso e focar mais no mistério. Mas de resto, pelo que eu notei, a maioria das coisas no livro e na série são parecidas. Muda às vezes um local X ou Y, mas isso é só uma dramatização pra fazer a série funcionar de uma maneira melhor. Nada que altere a narrativa central. E assim, de um modo geral, essa série faz a gente pensar muito e faz a gente se colocar no lugar dos personagens. Eu, pelo menos, ficava pensando, meu Deus, o que eu faria nessa situação? Será que eu denunciaria isso que aconteceu comigo? Será que não? Ainda mais se isso que eu falar vai prejudicar eu e vai prejudicar outras pessoas que não deveriam ser prejudicadas. Então acaba que a série traz um debate muito grande sobre todas essas coisas que a gente pode fazer e prejudicar pessoas ao nosso redor. E também traz um debate sobre abuso, que é feito com muito cuidado e muita cautela. É abordado de uma maneira que tem começo, meio e fim. E assim, traz uma história legal em torno disso. Tanto que o desfecho aqui da série é bem satisfatório, encerra todo o arco muito bem. As atuações também eu preciso destacar que são ótimas. E a fotografia da série é linda, como sempre, porque os suecos arrasam quando o assunto é fotografia. Uma salva de palmas pra eles. Então, se você gosta de séries de suspense que te façam ficar incomodado, faça você ficar com um pouquinho de raiva, mas ao mesmo tempo te
façam pensar. Principalmente ficar ecoando aquela perguntinha na sua cabeça: até onde eu iria pra proteger o meu filho? Ou até onde eu iria pra esconder o segredo do meu passado que me assombra até hoje? Nossa, tem muitas perguntas que essa série me fez ficar pensando enquanto eu assistia. E eu curti ela, recomendo pra vocês. E até quero que vocês coloquem um pêssego nos comentários se vocês viram até esse ponto. Por que do pêssego, Matheus? Sei lá, eu pensei num pêssego agora, eu quero que vocês ponham no comentário. Mas é isso, assistam lá na Netflix, acho que vocês vão curtir. Deixa o like que é muito importante, se inscreve aqui no canal para próximos conteúdos de séries de filme. Menor e minha voz um pouco fanha, porque eu estou com rinite alérgica, então tá um pouco difícil de falar. E a partir desse momento eu quero conversar com vocês sobre ela com spoilers. E já peço que vocês deixem o like se não deixaram, se inscreve no canal para próximos conteúdos de séries de filmes. E comenta lá embaixo se você pretende assistir. E a partir de agora, eu quero já falar sobre o começo da minissérie pra falar sobre o filme, porque o começo e o fim estão conectados. Lá no primeiro episódio da série, nós conhecemos a Estela com 15 anos e ela acaba sendo abusada sexualmente por um instrutor mais velho do acampamento de handball, que no livro era um acampamento da igreja, mas eles mudaram aqui na série. E a Estela até conta pros pais dela sobre o que rolou ali no acampamento, mas eles decidem não denunciar pra polícia, né, esse abuso, acreditando que o caso contra o conselheiro ali vai acabar não dando em nada, vai causar problemas pra Estela. Então eles pensam: ah, não vamos denunciar. Que seria o certo eles terem denunciado, né? Enfim. E toda essa escolha acaba afetando o resto da história, acaba afetando a vida dos pais da própria Estela. A relação de pai e filho não fica a mesma depois disso. A gente também percebe que a relação da Estela com os homens depois desse abuso não é mais a mesma. E a gente pula então 4 anos pro futuro, com a Estela com 19 anos. E ela acaba conhecendo o Chris e até engata num relacionamento com ele. Porém, 6 semanas depois, o Chris tá morto e a Estela é levada pra prisão pela morte dele. E agora os pais dela ficam tentando desvendar ali o que rolou. A gente tem um vai e volta no tempo pra entender melhor os pontos de vista. E o final de temporada é focado no julgamento ali da Estela pra decidirem se ela é culpada ou inocente sobre essa tal morte. E é nesse ponto que todos os segredos, ou quase todos, são revelados. Porque às vezes são revelados pra gente, mas não é revelado pros personagens ali da série, né? Primeiro a gente vê que é revelado que a Urika se desfez do celular e das roupas ensanguentadas da Estela. A gente vê isso acontecendo lá no começo de temporada. E o Adam também mentiu pra polícia sobre a hora que a Estela chegou em casa na noite do assassinato, só pra criar um álibi pra ela. Mas a reviravolta desse último episódio acontece quando a amiga da Estela, a Mina, aparece aqui em tela pra meio que ir no julgamento e falar o que ela tem que falar, que é a verdade. Só que é uma verdade encobrindo algumas partes da verdade. Ela acaba testemunhando a favor da Estela e afirma que ela foi drogada e estuprada pelo Chris na noite do assassinato dele. Ela afirma que ela fugiu do apartamento dele e só descobriu que ele tava morto na manhã seguinte. E a Mina ainda diz que a ex-namorada do Chris, a Linda, já tinha tentado denunciar ele pela mesma coisa, mas nada aconteceu. E a gente tem todo o desenrolar desses abusos que foram acontecendo ao longo dos anos e ninguém conseguia reportar ou ninguém ligava quando reportava. E é uma grande crítica, né, a exatamente o que acontece no sistema hoje em dia, que é uma coisa que não deveria acontecer. Mas às vezes as mulheres denunciam e nada acontece com os agressores. É muito errado. Mas o bom desse final é que depois dessa meio que alegação aí, né, da Mina, a Estela acaba sendo solta. Então ela tá livre, tá tudo certo, parece que temos um final feliz, acabou tudo, oba! Mas não acabou não, porque a gente tem um flashback pra contar a real causa da morte do Chris. A gente volta então pra noite do assassinato dele e nessa noite a Estela viu que o Chris tinha drogado e sequestrado a Mina. E ela, então, tentou correr ali pra casa dele pra salvar a amiga dela. E chegando lá, ela invadiu o apartamento, bateu no Chris e ajudou a Mina a escapar. Só que acabou que o Chris correu atrás das duas e deu no que deu, né? Tanto que depois do julgamento, a gente realmente aconteceu com o Chris. E a cena em questão mostra que a Estela esfaqueou o Chris até a morte depois que ele começou a perseguir as duas ali com uma faca na mão. Daí ele acabou caindo, largou a faca, ela pegou a faca e matou ele. Porém, a Mina ajudou indiretamente a Estela, né, a encobrir essa morte, porque ela pegou a faca e escondeu essa tal faca, então as duas guardaram toda a verdade consigo mesmas, e a série acabou mostrando que às vezes a sororidade é necessária num momento de crise igual esse. E assim, eu achei um final satisfatório, porque todos os mistérios foram resolvidos, a gente não teve pessoas do mal saindo bem, na verdade a gente teve vítimas fazendo o que precisava fazer, a justiça foi feita, só não foi feita de um modo convencional. A gente já viu muito filme e série de justiceira, então, ai, quem nunca esfaqueou alguém, né? Quem nunca? E eu quero saber de vocês, o que vocês acharam do final do filme, comenta aí embaixo. Se assistiu até esse ponto do vídeo, coloca uma faquinha nos comentários pra saber quem viu até esse momento. Deixa o like que é muito importante, se inscreve aqui pra próximos conteúdos e séries de filme, gente. Grande beijo, até o próximo vídeo e tchau.